Welcome! Palestra. Ouve o kkkk. Eu uso balestra. Quero vantagem. Seu filho da puta! Droga! Ai, morreu! É 100%, 14? Caveira, meu capitão. Então senta o dedo nessa porra. Ele já era, meu irmão. Vou ruxar, vou ruxar. Rapaz! Que é isso, meu? Meu Deus do céu! Que é isso? Que é isso? Não mexe não, fica paradinho. Corre não, desgraçado! Fudeu, menor. Paga feio. Tá na hora do projeto vingança agora, né, filho? Se lance, grenade!
ninguém tá nem vendo, ó. É ele. É esse que a gente é quer. Ele que nós vamos buscar. É. Olha aqui, Adrian. Eu consegui. É ele. É esse que a gente é quer. É ele que nós vamos buscar. Thank you.